podia até mandar instrução na hora, só que eu tava. Ele já tá ficando, já próximo de superaquecer aí, ó. Tá ficando 74, ele normalmente é 60, né? É, então já tá bem próximo já. Quando chega no, ali no limiar pra superaquecer, então o verdão já tá tranquilaço. Mas tu acha que já tá no feeling do verde? Ela parar no virtual, que beleza. É. Perdi um tempinho pra falar. Nossa, eu ia me segurar ainda, esqueci. Ó, oh, não segura, né? Não sei é, como. Trocou em 5 segundos atrás do VSC. Assim, dá pra ter. É. Umas de cena ali. Nossa, ele fodeu o final. Meu Deus, velho. Bateu nele. Não sei se bateu, mas afinal ele rodou. O Flávio perdeu 2 segundos. Muito bom. Teu companheiro de equipe, pô. Ele tá pensando no, na vitória. É. Recebeu aquele, o Binotto entrou lá. Vettel, meu chamado, Vettel. Só não esquece, se bater a asa e for pro box, vai ter que voltar pro clube. Beleza, cuidado que o pau tá quebrando o nível atrás, que realmente o bandeira azul tá perigoso. Não sei como não deu o certificado completo ainda. Foi visitar o Antoine. Deu virtual. Senhor, chega de virtual, ninguém aguenta. Ah, Delta. Para aquecimento é o ideal para trocar. Aí, agora dá para ver a bateria do Flávio. Se ele botar no quarto. Eu pedi ele no chat. Briga entre o Lucas e o Flávio, mas ele não coloca. Agora ok. Ah, deu pra passagem legal no cara, uma volta atrás, velho. Não, ele usou do 80 ao 65, ele só antes de pegar o Rouge. Ah, o cara tirou a telemetria, tá tirando. Rage. Dá, tô com 90. O cara ativou de novo. Nossa, ele usa até o quase o Rouge, o ponto de detecção.
Ah, tá trolando. Não. Que isso, velho. Mm-hmm.